Não, monta lá bem isso aí. Ei, com fios lá dentro, tudo. Não se preocupa, ninguém vai te bater. Ninguém vai te bater. Monta bem. Monta bem. Quando monta uma canela, como é? Muito cigano. Quando montar, só. Ei, vocês estão a filmar? Filmar só esse gajo aqui. É Joe, para lá com isso. Deixa esse gajo mandar essa merda aqui. É Joe, bueno, ui, você está com uma jala aí, ele com um pequeno lá. Monta! Tá bem, montar ele. Montar. A Luana não consumo, tá com uma boca chata, meu irmão. Não, tem um. É, acha aí, ela vai combinar, só ganha uma gana boa nele. É nem uma gana aí. Não vai montar nada, essa aí. Não vai montar nada. Esse tem que montar. Não vai montar. Tem que montar. Vamos lá, deixar. Não é de montar. Dá lá.